Você é a média das 5 pessoas que passam mais tempo com você no seu dia a dia. Em todos os aspectos. No jeito de falar, no jeito de andar, fisicamente e emocionalmente. Já percebeu que quando você anda muito com uma pessoa, um grande amigo seu, com o passar do tempo, seu corpo humano, sem querer, pega os mesmos jeitos de andar dele, o mesmo jeito de falar. Quando seu amigo atende o telefone por você, a pessoa do outro lado da linha confunde a voz dele com a sua, e por aí vai. Nós fomos feitos para nos adaptar a qualquer situação, tanto fisicamente como emocionalmente, como eu já falei. Então, para ser mais fácil atingir seus objetivos, conviva mais com pessoas que têm os mesmos objetivos que você, ou que já chegaram lá. Se você quer ter uma startup de sucesso, comece a conviver com quem já tem uma startup de sucesso, para você entender o ambiente delas, como elas chegaram lá. Se você não conhece pessoas que têm uma startup de sucesso, pelo menos comece a conviver mais com pessoas que têm o mesmo objetivo que você, que é ter uma startup de sucesso. Essa é a dica para você atingir seus objetivos de uma forma mais fácil. Você é a média das 5 pessoas que passam mais tempo com você no seu dia a dia. Com quem que você está andando?